você arrisca. Então, pessoal, hoje, eu vim aqui pra contar um pouco sobre minha história no ASMR. Eu tô mais rápido que a digitação. Minha história e começo no ASMR. ASMR, aonde eu gravei o meu primeiro vídeo de ASMR, quem me ajudou a gravar e a criar o canal do ASMR, e a minha reação quando eu conheci e vi pela primeira vez o ASMR. Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo, beleza? Então, pessoal, eu comecei a gravar o ASMR. Eu estava em casa, de boinha, deitado no sofá, quando o meu amigo e irmão, né, eu acho que vocês conhecem ele muito bem, ele me falou que está gravando isso é o ASMR, tá, pessoal? Então, e essa hora eu fiquei sabendo. Assisti pela primeira vez o ASMR e logo no começo eu saí do vídeo porque eu não tinha entendido e fui perguntar a ele o porquê. Por que ele está falando tão baixo? Deixa eu passar a página rapidinho. E minha reação. Essas partes que vocês não estão vendo, mas foi suscrever, tá? Aí eu perguntei porque ele tava falando baixinho e sussurrando. Daí ele me explicou como funciona. Ele quem? ASMR. Amor com fé. Amor com fé. ASMR. Meu amigo e irmão. Marvison Gonçalves dos Anjos. Vixi. Se ele ver esse vídeo, ele não vai gostar muito, não. Só quem estudou com a gente é quem vai entender o que significa este vídeo. Bem, falando errado. Continuando aqui, pessoal. Tá aí, pessoal. Eu já tinha gravado várias vezes. Várias vezes com o Marvison em 2015, quando ele fazia comédia. Então, pessoal, no ano que a gente começou a passar vergonha, 2015, vergonha. Então, ele surgiu a ideia de ele gravar o ASMR na rua. E ele me chamou pra gravar ele fazendo o ASMR na rua. Então ele começou a gravar o ASMR na rua e eu fui filmando, certo? Errei aqui mais uma vez, mas ignore. Ele me chamou para fazer o ASMR. Não sabia que esse tipo de vídeo era tão cansativo e a tita fedia tanto. Vamos voltar para o vídeo. Raciocínio. Eu fui gravar pra ele na rua, pela primeira vez que ele fez o ASMR na rua. Aí uma parte ele disse que ia me filmar e eu não acreditei. Então ele pegou o telefone e me filmou. De repente, assim. E eu sem saber o que.
sessões de unhas. E foi isso que eu fiz. Sessões de unhas. E daí, pessoal, eu corri pra casa. Corri pra casa, não. E daí, eu fui pra casa dele pra editar e gravar. E ele postou. E os comentários do vídeo do Marcos, do SBI na rua, muita gente, mas muita gente mesmo, que saíram lá do canal dele e hoje estão aqui comigo. Muita gente pedindo pra eu criar um canal e minha carinha. E no começo, eu confesso pra vocês que no começo eu não queria. Eu não pensei em criar um SBI. Suck.
agradecer muito a Deus e a vocês. Que legal, kkk, nunca tinha escrevido assim vocês. Sempre vencer, essa agora é vocês, com vocês no final. Quero agradecer de verdade a vocês que me apoiam de verdade e que incentivam cada like, cada comentário, cada dislike também. Agradeço o dislike que vocês deram visualização pra mim. Pessoal, eram exatamente, não, são exatamente 8 horas, 8 não, 10, errei a hora, são 10 horas, e eu estou aqui gravando o vídeo para vocês, e no caso eu gravei ontem, era 10 horas e 50 minutos, e eu ia trabalhar hoje, no caso, de 8 horas, olha aí, trabalho no dia seguinte, que é hoje, que eu gravei ontem, para você que está vendo esse vídeo hoje, dia 16. Espero que vocês tenham gostado bastante do vídeo. Pela primeira vez que eu dei.